setembro, o salário já começando a partir de hoje a ser pago aos servidores públicos de nossa cidade. E aqui mais novidade, calçamento. Dessa vez, rua aí do bairro Santa Helena, vocês podem olhar, está precisando de muito amparo. Então assim, rua aí agora, terminamos daqui no máximo 2 semanas, depois rua Q e rua C do bairro Santa Helena. Podem esperar que a gente já está chegando. É isso, o governo da construção também constrói com muito trabalho e com muita dignidade. Estou muito feliz, calçamento, trabalho, olha a rua aí, em breve já estará toda pavimentada. Com muita alegria que me despeço de vocês. Deus continue nos abençoando e um abraço a todos vocês. Só esse daí, você que entrou e você que está aí. Quando a chuva vem, é aquele lamento. O prefeito Benício tá cumprindo o que ele quer fazer, né? Eu sou feliz com isso. Amor e paz. Na prefeitura a gente tem gente que faz. Uma cidade feliz, uma cidade feliz. Isso aí tá precisando mesmo. Que quando só fica aquele lameiro, o povo sobe aí de porrete. É. Agora vai ser bonito. Fica bonitinho, né? É uma felicidade. Uma cidade feliz. Minha rua que tem muito tempo sem caçar. E você mais que o pai entraram pra a candidatar a prefeito, nos ajudou, que vocês ganhou e me prometeu que ia caçar essa rua. Então você está cumprindo com o dever que a promessa que você me fez. Eu fico feliz e muito obrigado pelo Fico agradecido por você caçar a minha rua. Obrigado, eu que fico feliz, né? A gente poder estar o primeiro prefeito que ganhou. Seus cumprimentos de estima e consideração pelo governo da reconstrução, de estar reconhecendo assim o povo que assim votaram, que confiaram na sua dignidade, na sua capacidade de reconhecimento. Isso é muito bom, isso é uma virtude para nós. Oh, que alegria! Ela é para subir aqui, sobe de cacete, de fora na mão. É, né? Para descer tem que ter alguém para ajudar. Para segurar. O pau ajuda de um lado e uma pessoa pega na mão dela. Agora vem o passamento em nome de Jesus. Amém. Minha rua agora fica bonitinha. Piruquinha retado, trabalhador. Uma cidade feliz, uma cidade feliz. A felicidade não é mais um sonho, é realidade. A esperança está na cara do povo e a Prefeitura de Guararema está fazendo a sua parte.